Oi, tudo bom com vocês? Eu sou o Guilherme Calderaro. No vídeo de hoje vai ser um vídeo bem diferente. Era pra ser Speedruns e Sims? Era pra ser Speedruns e Sims. Só que vocês não conseguiram atingir a meta de 300 likes. Então hoje eu pensei assim: vamos ficar de castigo. Cadê? Não, na realidade eu pensei num conteúdo bem legal pra trazer pra vocês, que são 20 artistas hiperrealistas que você pode se inspirar. Então esse é o tema do vídeo de hoje. É isso, deixa o like no vídeo. Inscreva-se no canal. Eu ia fazer uma piada. Me siga nas redes sociais e bora leve vídeo. Primeiramente, eu quero agradecer a esse site que é a Casa da Loise. E o tema do vídeo é 20 artistas hiperrealistas para se inspirar. Para quem não sabe, eu não sou muito do desenho realista, eu sou tipo da área do mangá, mas assim que eu tenho a oportunidade de fazer, quem sabe, para você, explicando, você que não sabe, desenho realista não é só desenho feitos de rosto de pessoas, tem desenhos hiperrealistas que é tipo qualquer coisa. Se você fizer desenhar esse cabo hiperrealista, esse daqui é hiperrealista. Então é isso. Mas quando eu falo de desenho hiperrealista, a gente sempre tem que pensar assim: ah, era um desenho bem feito de um rosto de uma pessoa, mas não. Aqui a gente vai ver alguns artistas, então vamos lá, né? Em primeiro lugar, a gente tem aqui as obras do Diego Fazio, é um italiano. Dá pra abrir essas fotos? Não, não dá pra abrir. A primeira coisa que eu tipo, fico muito surpreendido com essa obra dele, porque pode parar e notar, olha ele em comparação ao quadro. Então ele faz desenhos hiperrealistas imensos, totalmente no grafite. Caraca, isso só de olhar me dá preguiça, mas meu, olha só os detalhes da água, da água. Esse desenho aqui é aquele dali, ó. Olha a comparação da sobrancelha pro lápis da mão dele. Meu Deus, cara, que incrível, incrível. Ah, tem o Instagram. Eu não vou seguir agora porque eu não tá conectado aqui no meu. Muitos aqui eu nem conheço. Em segundo lugar temos Sam Jinks, Austrália, escultor, né? Aquele lá era. Ah, mas esse aqui é escultor, então ele faz esculturas hiperrealistas. Eu acho que eu já vi algumas obras desse rapaz aqui. Já vi muitas obras dele. É impressionante. E olha só, em comparação também, a mesma coisa. A mulher, tamanho comum. E olha o tamanho da obra dele. É imensa, cara. Com detalhes. Isso com certeza é coisa pra gente se inspirar, porque quando você acha assim que não dá pra ser mais realista, você vê uma pessoa dessa e você fala assim: dá pra ser muito mais realista. Olha só que obra incrível. Em terceiro lugar, a gente tem a Yagai Ozeri. Desculpa se eu estiver falando o nome de vocês errado. De vocês, como super. Como super, eles vão estar vendo meu vídeo. Com certeza, eles vão estar vendo meu vídeo. Mas. Eu não sei se eu estou pronunciando certo. Israel. Ah, não sei nem o que falar. Parece foto. Parece muito foto. Olha isso. Vocês podem ver a diferença. A diferença de uso de materiais. O primeiro era grafite, o segundo é escultura. Essa daqui com certeza deve ser tinta, porque aqui ó, deve ser muito tinta. Cara, incrível, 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 incrível. Parece muito uma foto tirada com uma câmera com a resolução muito incrível. Por isso que a gente fala assim que não tem nada mais nítido, não, nenhuma câmera vai conseguir superar nosso olho, porque o que ela consegue fazer. E a Gai, não sei se é uma mulher, mas parece ser uma mulher pelo nome. É impressionante, impressionante demais. Quarto lugar, Samuel Silva. É de Portugal. Eu acho que eu já vi esse desenho aqui. Esse desenho aqui eu já vi no Instagram. Esse e esse gato aqui eu devo ter visto. Agora, qual material é o que ele usa? Faz, acho, com caneta esferográfica. Gente, que incrível, cara. Eu não consigo fazer isso. Vocês se sentem emocionados também em ver essas coisas aqui? Porque eu me sinto, tipo,
impressionado. É, eu vejo o quanto eu posso melhorar. Deixa eu fechar aqui que as crianças estão gritando. Eu vejo o quanto eu posso melhorar e quanto eu posso me aperfeiçoar na área que eu trabalho hoje em dia. Quinto lugar, Emanuele Descanio. Ah, italiana. Da Itália. Emanuele é um italiano. Outro aqui fazendo arte com grafite. E mais uma vez, além de surpreender com a arte, me surpreende com o tamanho da arte. Olha o tamanho dos quadros que o Emanuele pinta, meu amigo, cara. Jaqueline Vital, olha que honra. Eu nunca falei com a Jaqueline, mas eu sei que a Jaqueline é BR. Jaqueline brasileira, conheço o trabalho da Jaqueline. É, eu acho que eles selecionaram, tipo, alguns artistas de várias partes do mundo e tal. Mas acompanho com o trabalho da Jaqueline, conheço. E, obviamente, a Jaqueline faz com lápis colorido. O canal dela dá dicas muito legais de desenho também, pra quem gosta de desenho realista. Ela é focada no desenho realista. Impressionante. Sétimo lugar, Alyssa Moisky, Estados Unidos. Tá tirando foto das coisas, Alyssa, porque isso aqui é impossível que isso daqui seja. É impossível que isso daqui seja pintado, meu Deus do céu. Até o vapor no box do banheiro, olha só isso, cara. Ó, eu falando assim como um desenhista, se eu fosse tentar reproduzir entre o vapor e a água, eu acho que o que é muito mais complicado seria de fazer seria a água. Porque, ó, pensa aqui comigo. Se eu fosse tentar reproduzir isso com um lápis, né? Tentar dar esse aspecto de fumaça. Aqui é só você passar um lápis com a textura mais seca e tentar dar uma riscadinha assim mais fraca, deixando a parte mais branca. E é onde você quer que apareça a pele, apareça um pouco da cor, você pintar normal. Aqui eu acho mais fácil, mas a tonalidade de água, eu acho que é muito mais difícil de se fazer, cara. Eu não faço nem ideia de como conseguir fazer isso. Oitavo lugar, Pouchangai, China. Mais um com lápis de cor. Eu já vi tanta gente fazendo isso daqui, se eu não sei se eu vi o desenho original, que é esse, ou vi cópias das cópias. Porque esse daqui eu já vi muitos desenhos assim. O que eu percebi aqui, nessa minha busca aqui desses oito, eu acho que o que deixa muito mais realista é a água. Eu acho que a água, quando você consegue reproduzir água, eu acho que você chegou no topo, porque todos eles conseguem trabalhar com água. Não com água, consegue trabalhar fazendo aspecto de água. Como é que pode isso? Eu vou ter que fazer água também. Preciso aprender a fazer água. Roberto Bernardi, italiano de novo, né? Mais um que tá trabalhando com fotos. Isso é fake, fake news daqui. É com o quê? É com tinta? É com lápis? É com magia? Que me explica. Eu tô tremendo. Franco Klum, italiano. Aspecto de ruga, textura de pele. Faz tanto tempo que eu não trabalho com grafite que dá até vontade. Ken Lien, Japão. Conheço! Vocês já viram esses trabalhos que são feitos. Eu não sei como é o nome disso, mas é tipo. É um material que você joga no recipiente, o material é líquido, transparente, e ele, quando endurece, ele continua transparente. Então você consegue fazer camadas. Tipo, tá vendo essa nadadeira aqui? É uma camada que ele jogou, deixou secar, fez primeiro essa nadadeira. Beleza, é essa e essa daqui, eu acho que é isso. Essas mais fundas, assim por assim dizer. Depois que a tinta secou, ele joga mais uma camada dessa resina. Deixa mais alto, deixa secar e pinta uma outra camada. E assim sucessivamente. Tipo, eu já vi muito. Eu já
acompanho e sei como é que isso é feito e é muito impressionante, impressionante demais fazer isso. É isso que é interessante com você, a gente como artista. Tipo, a gente sempre tá pesquisando, sempre tá vendo coisas que não são tão relacionadas ao nosso tipo de desenho, mas a gente sempre sabe como é que é feito. Eu gosto muito de aprender esse tipo de arte nova. E isso daqui eu vejo bastante, tanto no Instagram quanto no TikTok, no YouTube também eu já vi. James Milne, Inglaterra. Eu falei errado, certeza. Inglaterra, a gente já pensa mais em Rainha Elizabeth com o raio do. Quem é isso? Esqueci. É com caneta esferográfica também? Caneta esferográfica. Marta Painter, Porto Alegre, Brasil. Olha, mais uma brasileira. Isso aqui é caneta esferográfica também. Que legal. Que legal. Ela gosta de enfatizar ou o short ou alguma coisa azul que tem na. Ela tem alguma coisa com azul. Olha ela aqui, ó. Olha ela aqui com uma roupa azul. Tipo, será que ela fez de propósito para alguém desenhar ela com um quadro atrás preto, tudo atrás dela preto e ela com a roupa azul? Interessante. Poderia ser uma tática dela. Ficou incrível, incrível. É essa daqui. Para e pensa. Ó, para e olha essa imagem aqui. Eu sinto que, olhando para essa imagem aqui, eu sinto que essas pessoas estão muito mais vazias, tipo, por elas estarem só preto e branco. E essa daqui, por estar com essa roupa azul, ela tá se destacando e ela é diferente das outras. Sei lá, me dá uma sensação diferente olhando para esse desenho. Não sei explicar que sensação é, mas é meio que solidão, solitário, sei lá, meio me bate uma bad. Mônica Lee, Malásia. E mais uma com grafite. Olha esse daqui, me chamou muita atenção. Que cabelão tá igual o meu. Textura de pele. Desenho realista foi um desenho que, assim, que eu ainda nunca testei fazer. Tentar fazer textura de pele. Todos os meus desenhos realistas, tanto com lápis, tanto com lápis de cor, eu nunca tentei reproduzir. Não é o fato que eu nunca quis, eu nunca tentei reproduzir os poros, sabe? É muito mais trabalhoso. Olha isso, sardas, muito mais trabalhoso. Jocelyn de Frar, Canadá. Minhas pronúncias são maravilhosas. A gente consegue também ver o que a pessoa gosta de fazer. Esse daqui eu já sinto uma vibe mais moderna, por ele estar usando metal. E, ó, tipo, essa daqui, essas taças vendo um pouco do prédio. Essa daqui é uma lâmpada. Eu sinto uma vibe muito mais moderna e mais prestando atenção nos detalhes dos detalhes, sabe? Esse daqui eu conheço, Eloy Morales, Espanha. Essa arte eu já vi. Essa daqui com ele também eu já vi. Essas daqui também eu já vi. No Instagram ele tem muito. Gente, desculpa pelo barulho das crianças que estão lá fora. A gente está tentando fazer um vídeo mais calmo, mais chique, porque a gente está vendo arte, apreciando arte. Mas as crianças hoje estão, ó. É com tinta que ele trabalha? Man, Gottfried Helwig, Austrália, não conheço não. Nossa, daqui já tem uma vibe mais de sangue, mais de criança com sangue, meio perturbador esse daqui. Olha a expressão no olhar dessa daqui. Eu gosto desse tipo de arte, mas não é que eu faça, não faço. Giovanni Caramelo, Santo André, Brasil. Olha, de Santo André. Eu sinto que esse daqui ele não tenta. Tipo, ele não tenta representar pessoas de verdade. Porque tem umas características bem diferentes, ó. Ou se existe uma pessoa assim, meu Deus, mas. A característica é mais de filme, sei lá, não, não
Homework. Homework. Austrália. Esse daqui também conheço. Esse daqui é famosa. Esse daqui também já vi. Esse bebê imenso. Gigantesco esse bebê é. Esse daqui eu conheço. Esse daqui todos. E o nosso último lugar temos o um nome impronunciável. Tejavius Sparnay, Holanda. Não consigo pronunciar. Esse daqui trabalha mais com comida. O que? Cara, se eu for. É sério, falando muito sério agora. Se eu for tentar reproduzir um quadro desse tamanho, eu vou demorar minha vida toda pra conseguir fazer isso. Olha o detalhe da, do queimadinho do ovo aqui, da mordida, caraca. É, espero que vocês tenham gostado desse tipo de conteúdo que eu fiz aqui. É um pouco mais de react. Se você gostou, dá o like. É, sinceramente, eu tô saindo... Eu fiz um vídeo pra mostrar pra vocês, mas eu tô saindo muito inspirado agora pra desenhar, pra conseguir melhorar, porque é cada obra de arte. E a gente viu também, acho que três ou dois brasileiros aqui, que com certeza deve muito mais nossa atenção, e tem outros também que desenham muito bem. Sinceramente, eu tô, tipo, muito motivado agora, porque é cada... Quando você vê uma obra de arte assim, tenta se sentir motivado e não, tipo, eu nunca vou conseguir fazer isso. Quando eu olho uma coisa dessa, eu penso assim, eu preciso fazer artes boas também para as pessoas se sentirem motivadas para melhorar, não para mostrar para as outras pessoas que ela não consegue, mas sim para melhorar quem quer fazer isso. E sinceramente, eu gostei muito, eu aprendi e tentei mostrar alguma coisa para vocês que eu achei interessante. É, deixa o like no vídeo se você gostou, se inscreva no canal e é isso. Amanhã tem vídeo.